Olha a imagem da tarde de hoje. Põe na tela essa imagem aí, ó. Suspeito de roubar motorista de aplicativo foi amarrado por colegas da vítima. Fred Silveira chega aqui novamente no Cidade Alerta e fala comigo, Fred. Será que o povo cansou? O povo tá cansado da ladroagem? Pois é, Branquinha, essa situação aconteceu no setor Garavela, em Aparecida de Goiânia, agora no começo da tarde, onde, onde essa motorista, por aplicativo, foi atender esse suposto cliente. Só que quando ela chegou no local, o homem, poucos metros depois, anunciou o assalto com uma faca. Ele disse, inclusive, que queria que essa motorista fizesse um pix para a conta dele. A mulher disse que estava sem dinheiro e aí o homem, então, decidiu furtar, roubar o celular dela e saiu também levando o detalhe é que outros motoristas, por aplicativo, acabaram rastreando esse celular e encontraram o um homem na casa dele. Os, os motoristas então decidiram por conta própria amarrar o criminoso e chamar a polícia. Essas imagens que a gente está mostrando aí são imagens do momento então que eles usam uma mangueira para amarrar o criminoso até a chegada da polícia. O cara é tão burro que ele acabou levando, nesse caso, um celular rastreado. E esse celular foi o que ajudou então os companheiros dessa motorista a encontrar o criminoso dentro de casa. O que ele não esperava é que os companheiros dela fossem agir por conta própria, inclusive acionar a polícia para que ele fosse preso. Ele então ficou detido ali pelos motoristas até a chegada da PM, que encaminhou o homem então. Para Central de Flagrantes em Aparecida de Goiânia. Branquinho. Valeu, Fred Silveira. Obrigado pela informação, sempre brilhante, aqui na tela do Cidade Alerta.